E aí galera, beleza? Tudo bem com vocês? Quem fala com você é o Leonardo, seja bem-vindo ao nosso canal Já deixa o like, se inscreva no canal, que é o mais importante Galera, novidades sobre a Shibinu, Shibinu, beleza? Vou falar para vocês aqui umas novidades muito legais que vocês da comunidade Shiba vão gostar pra caramba E acho que é assim, vão gostar pra caramba Onde a Shibinu tá sendo uma, uma moeda bem relevante tá bom isso aqui ajuda muito a comunidade da shiba inu. beleza vamos lá para o que interessa vou deixar só abrir a coinmash aqui olá shiba inu um recorde de transações e queimas de shiba aumenta 650% isso aconteceu beleza então galera a atualização aqui desse aqui foi no, foi no dia 4 foi no início desse mês certo então teve uma queima grande Exponencial, acho que é assim que se fala essa palavra aqui. O aumento da doação, do resultado da taxa de tributo aqui 6650 seis, por 650 Certo, desse período desde o início do ano, então que teve um crescimento recorde dos seus números de transações diárias. Os dados da OnChain mostram que as transações aumentaram surpreendentemente em torno aqui em torno de deixa eu falar aqui no desse negócio 44.397% desde o final de novembro aqui ó com presta atenção ó em 29 de novembro as transações de shibarium desculpa perdão de Shibiru, eram, eram inferiores a 29 no entanto a rede número subiu para 778 mil transações em um dia, em 24 horas. Como você pode ver aqui, beleza? Um aumento notável aí, certo? Até dezembro aumentou pra caramba. Então, galera, tá aí, certo? E outra coisa bastante importante que eu tenho que mostrar para vocês aqui, ó, eu acho que é um pouco mais embaixo. Volume recorde das ações de reorganizações de Shibário impactou significativamente a atividade de queima de Shiba. A taxa de queima das moedas meme aumentou para 961. Certo? Em 7 dias. Foram mais de 600% a mais em 24 horas. Aproximadamente tokens queimado, Essa quantidade aqui, ó. É, se eu não me engano, vai dar 527 milhões de tokens queimados. <laughs> então, galera, é isso aí. Não, vai dar. É essa aqui, ó. A semana passada e esse aqui é a atual dos últimos dias. Então, desculpa aí. Então, galera, é isso aí, certo? Você sabe que quanto mais relevante a moeda, quanto mais pessoas utilizam, melhor, certo? E de acordo aqui com eles aqui, ó, a Ethereum possui agora em torno de 1,27 milhões de carteiras e gerou em torno de 1,92 milhões de blocos significativa aí bem notável no ecossistema. Isso aqui é muito bom para cripto, porque ela está sendo notada, está tendo transações, porque quanto mais transações, mais investimentos, mais pessoas vão investir nela, mais pessoas vão estar tá notando que ela tem uma relevância legal no mercado. Aqui hoje, o últimos site dias ela teve uma relevância de aumentou quase 10 por certo? Três por cento ou quatro por cento? Atualizando ah, aqui agora o site. Então isso aqui é um bem legal porque investidores vão ficar interessados por essa meme coin E é claro, não teve muita relevância não por causa dessa notícia, mas como você pode ver aqui, tem aumentado nas últimas 24 horas. Beleza? Galera, tá? O um gráfico tá bem lento aqui porque por causa do meu computador, <laughs> me for. Bem relevante eu falo superficial mas tem um aumento bem relevante aqui. Últimos 7 dias, beleza? Isso, valorizou pra caramba. Então galera, tamo junto. É só o começo. Meu Como já vai trabalhar já. <laughs> e valeu.